E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o El e hoje eu vim trazer aqui para vocês o bike check da minha Gills, beleza? Começando aqui por cima, ela tem um guidão que eu não sei a marca, tá? Nem quantos milímetros são, mas parece ter 720 milímetros e parece ser aqueles guidão da Zoom, né? Bem parecido mesmo. Manoplas de gel, tá? Bem confortáveis mesmo, bem difícil de gastar, só não tem a trava. Rapid Fires, beleza? Shimano V-Brake embutido com manetes dos dois lados. Aqui ó, Shimano V-Brake. Mesinha da Zoom. Espaçadores não sei a marca. Caixa de direção da Gills, também não tá aparecendo quase muito bem. Suspensão RCT Blaze 120 mm de cursor, tá? Aqui para lama Mud Bike. Cubo eu não sei a marca. Raiação eu também não sei se é inox, tá bom? Aqui o disco não sei a marca, mas é 160 mm. Beleza? Pinça de freio mecânica da Shimano. A blocagem eu também não sei a marca. Aros 26 VMAX. Pneu dianteiro Kenda Kinectis 2.35. Beleza? Aqui o quadro é um Gills FRX modelo 2015, tá? Muito bonito esse quadro, gostei. Banco WG, muito confortável. Canote Hagwon, também já tá um pouco apagado. Abraçadeira não sei a marca. Pneu traseiro é um Lotus. Lotus 2.30. Aro 26 VMAX. Raiação também não sei qual que é. Pinça de freio mecânica da Shimano. Disco traseiro é o mesmo que o dianteiro, é 160 mm. Cubo, o cubo traseiro é um WG, beleza? Catraca ou cassete, eu não sei diferenciar entre os dois. Eu acho que é catraca da Shimano. Corrente da Sunrace, eu acho que essa é a marca, Sunrace. Protetor de quadro da Hoje, eu acho que é assim que se fala. Beleza? Aqui câmbio traseiro Shimano Turney. Câmbio dianteiro Shimano Turney. Pé de vela Shimano, daqueles comum. Pedal de plataforma, não tem marca. E é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o bike check da minha Gills. Beleza? Se eu ficar por muito tempo com ela, eu vou começar a aprimorar as peças dela, beleza? Até porque são peças médias e o que eu vou praticar é DH, tá bom? Então precisa de peças um pouco melhores, tá? É isso aí, pessoal. Até mais.